Não caia na conversa de quem tenta te convencer que a reforma da Previdência é a alternativa para tirar o país da crise. Isso não passa de uma grande mentira. A reforma que o Brasil realmente precisa é uma reforma tributária justa e solidária. Para acabar com os verdadeiros privilégios, combater a desigualdade e gerar crescimento econômico, é preciso mudar a forma como os impostos são cobrados no Brasil. Hoje, um trabalhador que ganha até 2 salários mínimos paga proporcionalmente mais imposto do que quem recebe 30 mil reais. Essa distorção acontece porque metade de todo o imposto arrecadado no Brasil é cobrado sobre o consumo e não sobre a renda. A média dos países da OCDE é de 32%, nos Estados Unidos é de 17%. Esse tipo de imposto pesa mais no bolso de quem tem menos, aumenta a desigualdade social e também é um obstáculo para o crescimento econômico porque dificulta o consumo. Ao contrário do que se imagina, o Brasil é um dos países em que se paga menos imposto entre os países desenvolvidos. O problema é que os impostos são cobrados de forma injusta e mal distribuídos. Penalizam a população mais pobre e a classe média, enquanto mantêm privilégios para os mais ricos. O imposto de renda também gera distorções. No modelo atual, é cobrada a mesma alíquota de quem recebe 5 ou 135 mil reais. O Brasil é um verdadeiro paraíso fiscal para donos e acionistas de empresas que não pagam imposto de renda sobre os seus lucros. Além do Brasil, apenas a Estônia, em todo o mundo, oferece esse tipo de vantagem para os mais ricos. E não é só isso. Isenções fiscais e a sonegação causam a perda de 900 bilhões de reais por ano na arrecadação. É urgente corrigir essas distorções para combater a desigualdade e fazer o Brasil crescer. Participe do movimento e da Frente Parlamentar Mista em defesa da reforma tributária solidária. Menos desigualdade, mais Brasil.